pessoal do canal, tudo bem com vocês? Seja bem-vinda a mais um vídeo. E no vídeo de hoje, gente, já nos mudamos. Nossas coisas estão todas lá fora, né? No quintal que a gente tem. E temos que lavar a casa, porque como a gente tava morando muito longe, não tinha como vir um dia pra lavar e depois se mudar. Então, nossas coisas estão tudo lá fora. E a gente precisa aqui, né, lavar. Vou mostrar pra vocês. Ó. Abri aqui a janela. Seu quarto. Esse daqui, gente, vai ser o quarto das crianças. E banheiro. Cozinha. Sala e quarto. Esse daqui vai ser quarto dos pais. Então, bora, bora.
Bom, pessoal, terminamos de lavar. Vou mostrar pra vocês como que ficou. Vamos aqui no quarto. Aqui no quarto ficou assim. Tá secando ainda, como vocês podem ver. E a janela, gente, e a porta, eu vou deixar pra limpar um outro dia. Aí aqui a sala, ó, também secando. Cozinha secando. Ai, gente, eu dei uma geral aqui nessa parede, gente, porque tinha umas manchas horríveis ali de gordura, né? Que eu acho que o fogão ficava aqui. Aí, lavei aqui essa parede que tem, né, com a cerâmica e ficou, ó, plim, plim. Aí, ali tem aquela mancha que ficou, né, do botijão. Provavelmente, nosso fogão também vai ficar aqui, porque eu gostei da ideia. Aí, eu vou botar um papelão embaixo pra não manchar. E aqui tinha umas partezinhas assim amarela. E aí eu usei aqui, gente, o produtinho que minha avó faz. Aqui, ó. Atenção um pouquinho. Gente, pensa numa coisa boa. Eu vou pedir pra minha avó me mandar a receita pra mim tentar fazer. Porque isso aqui é ótimo. Tira toda a mancha, gente, do chão. Aqui a gente jogou bastante também. Tinha umas manchas amarelas, saiu. Então, gente, pensa numa coisa boa. Aí aqui no banheiro... Não, vou mostrar aqui logo o quarto. No quarto aqui tá secando, gente, ó. Porque eu botou o ventilador aqui pra poder secar mais rápido, porque parece que vai chover e a gente trazer logo as coisas. Aqui no banheiro também ficou super limpinho as coisas, ó. Aqui tem uma lâmpada. Lavei aqui a pia. O espelho também aqui tá limpo. Ó, que limpo, que limpo, ó. Aí ali, gente, ficou aquela mancha. Vou ver o que, que eu faço pra tirar essa mancha, porque eu não gosto de sujeira no vaso. Lá no outro, lá, eu sofri tacando produto lá e nada. E, gente, aqui ficou a desejar. Por quê? Porque, olha aqui, essa parede aqui, ela tá muito suja, tá vendo? Dá pra perceber, né? Que ela tá muito amarelada. Olha a cor dessa daqui. Tá vendo? Aí, olha a cor daquele lá. Tá muito suja as paredes. Então, assim, eu vou deixar pra lavar também uma outra vez o banheiro. Dar uma faxina aqui no banheiro e lavar esses azulejos pra poder tirar. Porque fica muito feio, ó, o banheiro. Uma parte limpa e uma parte manchada. Mas tá limpo o banheiro, né? Limpinho. Falta só colocar as coisinhas aqui do banheiro. Aí aqui já secou. Kelvin tirou. Acabou de colocar ali. E esperar um pouquinho, né, gente? Vou mostrar pra vocês ali o tempo. Pra vocês verem o perigo. Ó, Lili tá por aqui. Olha, gente, o jeito que tá o tempo. Tá parecendo que caiu uma chuvinha, né? Então vamos só esperar. Pra fora, Lili, vai. Vamos só esperar dar uma secada nas coisas. E vamos ir pra parte, não sei nem quantas partes. Vamos colocar as coisas pra dentro. A mocheira tá triste, tá vendo? Mas é isso, gente. Hoje vamos dormir igual um bebê. Cansado. Bom, pessoal, aqui a gente tava super na calmaria. Realmente veio uma tempestade. Gente, começou a chover muito forte. E saímos desesperado pra trazer as coisas, porque a gente tinha trazido poucas coisas pra cá. Fomos catando tudo, jogando tudo aqui dentro. Vou mostrar pra vocês como que ficou. Bom, pessoal, olha isso aqui. Isso aqui é a sala. Fomos trouxendo isso aqui, gente. Fomos colocando coisa onde já não tinha mais lugar. Jogando coisa aqui em cima. Olha isso aqui. Bagunça aqui, gente. A gente saiu jogando tudo, tudo, tudo aqui dentro. Porque a chuva pegou nós. Bom, a gente tava tentando fazer tudo devagarzinho, cômodo por cômodo. Quando escutamos o barulho da chuva, foi um momento desesperador. E lá fora ainda ficou a mesa do computador do Kelvin, gente. Olha aqui pra vocês verem. Tá lá, ó.
A mesa ainda pegando chuva. O armário, né? Aquele armário que fica pregado na parede, também pegando chuva, porque não deu tempo de trazer. E também não coube mais lugar, porque saímos jogando tudo em cima das coisas, jogando pra ver se não molhava. E agora vamos ter que abrir tudo, porque as caixas molharam bastante. Então, vamos ter que abrir tudo. Aqui tava super escuro, porque não tinha lâmpada. Achamos aqui onde tava as lâmpadas, que eu acabei de colocar. E ficou super claro, tá vendo, gente? Ficou super claro. E agora é o que, gente? É arrumar, porque a bagunça já tá feita. Nossos colchões estão na cozinha, na sala. Tá tudo espalhado aí pela casa toda. E eu... Bom, pessoal, já se passaram mais um dia. Não consegui finalizar o vídeo, mas passando para avisar para vocês que deu tudo certo. O Kelvin chegou em casa, a gente almoçou, fomos conversar, né? Porque essa questão dele trabalhar tá sendo uma coisa assim nova, que realmente assim tá mudando as nossas vidas, né? Também tem a questão da casa. Eu falei pra vocês, né, que eu ia lá na dona da casa conversar com ela pra ver a questão se ela devolvia, né, a metade do aluguel que a gente pagou, porque a gente não vai ficar lá, né, um mês. E eu fui àquele horário, ela não tava, então eu fui à tarde, conversei com ela e aí ela falou que pra ela tava tudo bem. Aí depois a irmã dela, né, tava lá no fundo da casa escutando a conversa, pegou e falou assim, né, que a gente tinha pagado do mês de anterior, que a gente tinha que pagar os dias que a gente ficasse. Aí, tipo, deu um nó na minha cabeça, sabe? Eu fiquei assim, sem saber o que eu falava. Aí ela falou assim, quanto que seria, mais ou menos, esses dias que vocês estão ficando? Eu falei, olha, eu não sei, mas eu vou lá em casa buscar meu marido. E aí, a gente conversa, nós dois, porque o Kelvin sabia o valor que era, né? Aí, cheguei em casa, chamei o Kelvin, a gente foi lá. E aí, a gente explicou pra ela, né, que a gente paga pra morar. Né? Quando a gente mudou pra lá, a gente pagou e morou. Aí, outro mês, você paga e mora. E não você mora e depois paga, porque na cabeça dela, primeiro você mora e depois você paga. Aí ela disse que tinha entendido, aí a gente falou pra ela se ela podia devolver a metade do aluguel, porque a gente não tinha nem ficado 15 dias, contando com o dia que a gente queria mudar, não dava nem 15 dias. E aí ela falou assim que não tinha, né, não tinha o dinheiro, porque ela já tinha gastado, que ela não tinha um real. Não tinha como ela devolver. Aí, tipo, a gente deixou pra lá, né? A gente foi e falou pra ela. Falou, não, pois tudo bem. A gente vai ficar lá até vencer o nosso aluguel. E aí, quando a gente for mudar, a gente vem aqui trazer a chave, tudo certinho. A senhora pode ir lá ver que tá tudo ajeitado, tá tudo bonitinho. E ficou por isso mesmo, gente. Então, ideia frustrada, né? Não deu certo. Mas a gente já sabia que tinha essa possibilidade de não dar certo, né? Tinha essa possibilidade dela falar que ela não ia devolver mais. O não a gente já tinha, né? Então a gente foi lá saber se ela não tinha mesmo, não tinha como. Então ficou por isso mesmo. Mas é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Muito obrigada pelo carinho de vocês. E eu vou falar uma coisa pra vocês, que fica em segredo só entre nós. Não perca nenhum vídeo daqui pra frente, tá bom? Porque se vocês perderem os vídeos daqui pra frente, vocês vão perder algo que vocês nunca imaginaram. Então, um beijo pra vocês, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo.